Oi pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo de slime. Não esqueça de dar o seu like e se inscreva no canal. Nós iremos precisar de cola, nós iremos precisar de ativador, colheres, glitter e corantes. Aqui é o vermelho, viu? Eu vou fazer meu slime. Vou despejar minha cola. Já despejei minha cola agora. Agora eu vou jogar o corante. Escolher vermelho. Depois de colocar meu corante, vou misturar. Depois que misturei, olha que é a cor dele, gente. É um rosinha neném. Com a ajuda de pessoa maior, a gente vai, ou a mamãe ou o papai, alguém para abrir, para não derramar. A produção colocou na minha colher, agora eu vou jogar. Vai ficar bem lindo. Ô, gente, eu mudei de ideia. Vou colocar meu slime roxa, corante vermelho e azul, viu? Gente, a produção já mexeu pra mim. Olha como que ficou, que linda. Pra quem não sabe, roxo é a minha cor preferida. Agora vamos o ativador. Agora é hora de ativar. Porque se você tá mexendo aí, a produção já tá fazendo pra terminar a minha, viu? Agora vou colocar mais um pouquinho de glitter. Olha, gente, como ficou a minha slime. Gente, minha slime, eu amei ela. Olha a cor dela, tá cheia de glitter. Cheia. Olha só ela. Beijo, até o próximo vídeo.